Sinti, ia parte Sinti orgulho, não tal que tu, também ia foi half foi a primeira vez a ter votação do nem. Depois passam por outra mesa, onde vão pôr o... It's a very important challenge for the Timorese authorities because it's the first time where almost all the process is conducted, organized, and prepared by the national authorities. The role of the United Nations now, it's a backstopping support. We are in the back supporting a very specific areas, while the national authorities are the authorities that are mostly conducting all the electoral process. O processo para chegar ao centro da votação, transportação da material do dia das eleições e recolher os equipamentos é difícil, porque está a chover, ou em todo o território nacional, o mais distrito que tem mais a dificuldade é o distrito que está no norte do país e os distritos que estão a atravessar a central do país. Hanoi, importante, futuro, ba Rai Timor, ba Haunia, Haunia, Beu Antira, ba Haunisteiro, San Susar.